pilotagem brilhante, quarto no grid. Você deve estar muito feliz com o resultado. Faltam 3 corridas. Você ainda pode vencer o Mundial de Pilotos, mas não há espaço para erros. Vamos lá, é hora de se superar. We'll be right back.
ótimo. Continue o trabalho que vem fazendo.
diferença muito grande entre você e o carro de trás. Apenas 2 segundos. Thank you.
volta. Que corrida! Que vitória! Você pulou para a segunda posição no Mundial de Pilotos.